Isso aqui é um. Daquele. Tem 6. 2. 8 pontos de arma. Caralho, isso é massa, hein? Fucking awesome! Irado pra caralho.
que é? Ah, isso é habilidade. Ah, isso é questão de habilidade. Customização. Opa, não, não. Thank you.
filha da puta! Fiquem calmos. Vocês podem notar uma leve mudança no ambiente. Não temam. É tudo parte do plano. A localização do super ninho de sangue está por perto. Foi o local em que a invasão teve início. O lugar mais antigo e corrompido no planeta. O Ark batalhou duramente, mas acabou sendo expulso pelos demônios. Caralho.
isso que eu quero. What? Não é isso, hein? Porra! Cara,
ela. É, velho, pega esse bicho. Porra. Meu Deus. Caralho, velho. Não acredito tão, bicho. Não acredito não, velho. Caralho, velho. Jogo nos deixa.
irmãos e irmãs. Vamos ajudar a tornar confortável a transição de nossos amigos a um novo mundo. Caralho! Peraí, olha onde eu quebrei. Massa.
abrir essa boca, tem... Será que tem outra boca pra abrir, não? O design desse mapa é poderoso, hein? Esse jogo é tão exótico, afrodisíaco. Uma goela, né? Olha isso. Interessante. Claro, né? De benefícios, aumenta a velocidade e dano dos demônios próximos. Os iniciados giram continuamente até o toque do benefício ser destruído. Porra. Caralho. Cadê isso, velho? Caralho! What the fuck? Pô, deu ponto de controle, eu perdi a vida, não, né?
Baby Shark, tu-tu-tu-tu-tu, Baby Shark, tu-tu-tu-tu-tu, Baby Shark. O cara me prendeu aqui! Sai, porra! Ele carregou do ponto de controle, eu perdi o life. Aí. Mata esse puto. Ela da puta. É isso. Over here!
pode ser um termo ofensivo. Chame-nos de deficientes mortais. Hello, motherfucker! Não... Peraí... Como é que eu vou lá, velho?
Não? Não rolou? Caralho. Caralho. Thank you.
Deus.
Como fracassou, cara? Como que já fracassou, velho? Como fracassou, cara?
caralho! Menino! Por que papai? Por que papai? Papai queria vacinar! A Terra, por que papai? É um caldeirão de culturas do universo. E aí, como é que eu vou ali? Opa! Deus do céu, caralho!
Meu Deus!
chaves necessárias para abrir a passagem. Encontre-se. Será? Será?
vezes, a evolução só precisa de um empurrãozinho. Aqui na Rua C, a gente empurra pra valer. A Rua C, construindo pontes entre a humanidade. Não esqueçam da parada do orgulho deficiente mortal da Rua C. Hoje, às 9 horas. Este é o coração do ninho. Ele se instalou no principal gerador de energia desta unidade. Reativar o gerador era destruir o ninho. Thank you.
Caralho. Oh, motherfucker! Caralho, brother! Ali. Olha só. Amigão! Não tenha medo. Assim que a sua alma for consumida, seu medo deixará de existir. Tá bom. A UAC, construindo pontes entre a humanidade e os deficientes. Yes. What? What? My God! Holy shit! Thank you.
outro cara, velho. Cadê o cara, velho?
Você tem acesso à câmara coração. Inativo. Preciso ativar dois terminais de controle próximos para restaurar toda a energia. Destrancando a sala do terminal esquerdo agora. Da energia foi restaurada. O segundo terminal de controle ainda requer ativação para destruir o ninho. Não posso abrir a porta para o segundo terminal no momento. Encontre uma rota alternativa.
Não pensem em como vamos ajudar, mas em como vocês vão nos ajudar. Caralho!
Caralho, velho, isso parece uma fase do Mario, velho.
fase do Mario, cara. Genial. Seu sacrifício de sangue hoje contribui para uma amanhã melhor. Fucking awesome, my friend! É o Golden Shower.
que foi que houve? Que foi que houve? Que foi que houve, hein? Que foi que aconteceu? Léo fez o quê, hein? O que foi que houve? Pan-Americano. O que foi que aconteceu, hein? Que eu tô por fora. Quem deixou?
Doug! Ah, rapaz, já sei. Infernal foi aberta. Este poço de ventilação dá acesso ao terminal de controle do gerador.
muita coisa lá.
Puta que pariu, velho. Para de me prender, porra! Caralho, meu irmão!
Caralho! Ah! Caralho. Está com a energia total. Use o painel de controle para destruir o coração. Sobrecarga do gerador principal. Repito, sobrecarga do gerador principal. Vá para a saída de emergência mais próxima. Não, velho.
Localização do último sacerdote infernal desconhecida. Dominação demoníaca da Terra não acabará até o último sacerdote e seu guardião serem destruídos. Vamos precisar de auxílio para achar o último sacerdote infernal. Acho que Dr. Hayden pode nos ajudar com a busca. Calibrarei o portal para a estação de comando do Ark.